Cidadania começa hoje discutindo a pré-história do Brasil. Para saber mais sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o homem de Neandertal. Ai! Ui! Ai, ai! Ai! Caramba! Ai. Tá com problema aí, homem das cavernas? Ah! Você desculpa, Ariel! Meu, chegar meio tonto porque fuso horário do passado pra aqui é muito grande. É grande mesmo aí. É, homem das cavernas, você conhece a história da origem do homem no Brasil? Mim só conhecer pré-história. Eu só fazer até o pré-primário. Escuta, homem das cavernas, qual é o seu prato pré-histórico preferido? Ah, me gostar muito de costela de pontinho marrom da pré-história. Pontinho marrom? Isso é uma comida exótica, é? Ah, sim! É o Brontossauro! Entendeu? Brown é marrom em inglês, arcaico. Explicando a piadinha, homem das cavernas. Bom, depois dessa, só investigando a vida neolítica em uma baita animação pré-histórica aí. Aqui, senhoras e senhores, é o planeta Terra. América do Sul, Brasil. Interior do estado do Piauí, mais precisamente, Serra da Capivara. E é aqui, senhoras e senhores, que começa a nossa história. Ou melhor, a nossa pré-história. E este, meu povo, é o Hugi, o cabra das cavernas brasileiro. Prontinho pra fazer o seu digijum. E eis o primeiro problema: como matar aquela fome sem uma criatura dotada de um cérebro altamente desenvolvido com raciocínio rápido? O Hugi escolhe seu cardápio. Com o seu café da manhã na cabeça e o bucho vazio, ele segue disparado em busca de tão preciosa iguaria. Como Indiana Jones do Nordeste, um Tarzan do Neolítico, o Hugi escala uma baita de uma árvore com o tim de colher o seu fruto. Mas antes mesmo de tocar no pitel, ele se depara com o segundo problema. Problema no lombo. E foi aí que o bicho pegou. Com fome, avexado e ainda por cima de espinhela caída, quando volta pra caverna, pra aquele chão duro feito coco, o cabra tinha que tá todo quebrado mesmo. No dia seguinte, nosso faminto amigo só conseguia pensar em uma coisa. Comida! De butuca, vê sua janta dormindo. Indefeso como um gatinho. Com destreza faz a pontaria. Mas o lombo ainda tava enjambrado. E não é que ele teve que voltar de novo pra casa com o quê garreado? E companhia. Outra manhã, ele reparou como o lagarto dormia, muito bem recostado na pedra. Dormia que fazia a gosto. Oxente, aquilo bem que podia ser a solução. Dormir naquele chão duro da moléstia fazia o Hugi acordar sempre de mau jeito. Acabava com o lombo e isso atrapalhava o seu dia. Aí o Hugi teve uma ideia. Gênio, prodígio, bravo, ele acabou inventando pedra furada. Lá se foi ele, todo serelepe, com sua rosca pra dentro da caverna. Hoje vai ser uma noite daquelas.
bicho, tal recurso só serviu mesmo pra piorar. Mas teve quem achasse boa a rosto de Urugi. De outra feita, o Rugi viu a macaca puxando um ronco no tronco. Teve outra ideia. Fui lá, achou uma árvore, cortou o tronco e levou seu toco todo prosa pra casa. Essa história já tava era murrinhando muito. O Rugi tinha que tomar logo uma providência. De tocaia, viu os ursos hibernando, né? Todos juntinhos, peludinhos, fofinhos. O Rugi escolheu o mais rechonchudinho de todos e levou pra usar de encosto. É, mas não deu lá muito certo não, visse? E a ursa se sentiu ultrajada e tascou uns bufetes no abrusado. Coitadinho Rugi, ele só queria mesmo era um aconchego, né? Pois bem, a situação tava que tava aperreando o urso. Foi uma coisa de doido. Tomou uma coça que vixe Maria, Arcos Maria, Ave Maria, Deus, tava morrendo era de fome. Ainda o diacho do lombo, como se ele não tivesse já tantos problemas. E ontem não deu, mas o Rugi não iria se entregar. E mais uma vez ele sai triunfante de sua alcova. Precisa falar mais alguma coisa? Vai passar mais uma noitada no osso. Oxe, Maria. E agora, senhoras e senhores, será que o Rugi tá condenado a ficar estribuchado pro resto de sua vida dentro de sua caverna? Não! O nosso Aston Jurássico, Darwin do Piauí, não desiste nunca! Lá se foi o tinhoso encarar seu desafio cheio de coragem e determinação. E foi aí que o cabra viu o ganso e pensou. Ego, é isso! Tá lá! Os gansinhos não têm lombo travado, pena de ganso é macia, dá pra encostar a cabeça sossegado. Lépido e fagueiro correu pra dentro da caverna com a solução. Tacou o bicho no saco, amarrou e deitou o quente por cima. Mas o animal tentando se livrar do infortúnio parava quieto. O Rugi indignado arranca o bicho dentro do saco e quando vê, o ganso tava todo lisinho. E o que foi feito do ganso pelado? Deu pra mim só pra danar de bom. E finalmente, com as penas do coitadinho, o Sabino inventou o cabeceiro. O Rugi conseguiu aliviar o seu bucho e o seu lombo de uma tacada só. Isso é só o começo da história, viu, gente? A nossa pré-história. Oxe, mano. Hoje eu contei este fato acontecido antes da história. De um cabra e seu contato com a força criatória. Pra resolver dois problemas em uma só solução. Deu conta de seu dilema com a imaginação. Dessa forma diferente, dando um jeito à sua moda. Vendo o problema de frente, inventou até a roda. Matou fome e dormiu, eita homem do Brasil. Achador de solução, não passa aperto não. Sempre encontrando saída para melhorar de vida. Assim é o nosso povo do Brasil, terra querida. Que foi? Zé, que eu queria que você me contasse direito aquela história do urubu e do pavão, que eu não entendi nada. Ah, isso é um conto japonês, cara. Diz o seguinte, certa vez o pavão refletiu. Sim. Poxa, eu sou a ave mais bonita do mundo animal, porém eu nem posso voar. Feliz é o urubu que é livre pra voar, pra onde o vento levar.
É, derrubando avião, espalhando aquele fedor dele por aí. É, tem razão. Aí, o urubu também refletiu. Pô, eu sou a ave mais infeliz do mundo aí. Sou feia pra caramba. Quem me dera ser belo e vistoso que nem o pavão. É verdade. O pavão já nasceu pronto pro carnaval, né? Alô, Tijuca! Foi aí que as aves resolveram e tiveram uma brilhante ideia. Sim. Elas iriam cruzar as duas espécies, gerando um descendente que voasse que nem urubu e tivesse a graciosidade do pavão. Sim, juntaram a urubua com o pavão e nasceu o quê? O peru, aquele troço feio pra caramba e que nem voa. Só tem serventia no Natal. É verdade, Sete. É. Aí, nessa história, sim, o urubu não se deu bem. Não. Mas a Urubutrix, o pessoal, quem? De Fortaleza, tá se dando muito bem, meu irmão. Vamos saber melhor sobre essa história com o Fernando Santos. Vamos lá. Fernando, me diz aí, qual é a história da Urubutrix? Bem, o Urubutrix, ele nasceu de uma fanzine, na época de criança. Eu havia visto Matrix, acho que eu tinha uns 17 anos, e fiz uma fanzine que fazia distribuição para amigos e tal, e veio a ideia, ah, vamos lá fazer o curso de animação da Casa Amarela. Daí surgiu o Urubutrix, que já está há 7 anos, no qual eu animo, faço a dublagem, né, faço a passagem de som, e o Thiago faz só a montagem em flash. O barato é aquela, né? Você conquista a internet um coaquilhão, como diria o tio Patinhas, de pessoas, né? Com a ideia daquele tipo de animação. Então você ganha uma pequena levazinha de fãs daqueles personagens que você está criando. A gente tem uma leva de personagens, como eu falei, são os super-heróis, que são baseados em pessoas reais, né? São pessoas que foram e são ainda muito importantes na minha vida. E tem minha esposa, meus filhos, meu cachorro, tem quase todo mundo. E esses são a leva dos super-heróis. E fora essa parte dos super-heróis, há os personagens mais esculhambados, como a gente diz aqui no Nordeste, que é o Apolinário, em que há um velhinho que eu peguei a personalidade da minha avó, que é bem entroncada, aquela velhinha bem... E o Seu Lunga, que é sempre ter resposta na ponta da língua. E ainda tem muito personagem que está engavetado que eu pretendo ir colocando ao longo aí dos meses ou dos anos aí no site. Creio que a animação ainda é o melhor meio, desde os anos 40 lá com a Warner, de tirar sarro de pequenas coisas da vida, né? Como a política, ou como a questão de falta de grana, esse e aquilo outro. Rompemos a sua programação para a transmissão do horário eleitoral gratuito. Dentro de alguns instantes, você assiste a sua novela ou qualquer coisa aí. Começa agora o PPP, Partido da Porrada Pública. Caros eleitores, a justiça é cega e meus punhos são os óculos. Um dia aí, em outubro, vote em mim, senão eu te quebro. Eu vou te quebrar, meu irmão. Eu também te amo, querida Cleonice. Tu me amas, Cleonice? Fala, Cleonice. Fala. Fala, Cleonice, por favor, se tu me amas. Oh, eu também te amo. Tá no ar! Pois bem, caros eleitores... Partido do Novo Olhar. Nunca dá pra dizer o número. Então eu resolvi botar no papel pra que você decore e vote. Por mudança em Uruburetama... Como é que é aí? Eu tô com o papel virado ao contrário? Nossa senhora! Partido Veterano. As pesquisas dizem que eu tô perdendo. Se não quiser votar em mim, não vota! Sai da minha casa! Sai da minha casa! Partido da Rosa. Todos dizem que política não muda o mundo. É, isso é mentira! Os homens mudam o mundo. Bem, por isso, quero a partir de hoje todos no meu partido. Sete, meu brother, sem os dedos o animador não é nada aí. Eles seguram o lápis e também a caneta digital.
É verdade! Os dedos são ótimos, por exemplo, para comer cobertura de bolo. É, meu amigo, tem muita gente que até sonha com os dedos aí. Ih, é a cobra. Alô? Quem está falando? Eu sou o Dedo Sangrando e estou me aproximando do seu planeta. Alguém me belisca que eu estou sonhando! Ai, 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 ai! Essa força de expressão! Eu sou o Dedo Sangrando, hein? E eu estou me aproximando agora do seu país. Isso já tá me dando um tantinho de medo! Eu estou me aproximando da sua casa, hein? Daqui a pouquinho eu chego aí. Caraca! Eu tô ouvindo! Cheguei! Nossa! Será que já é ele? Eu abro ou não abro? Eu abro! Já vai! Que fumaceira! Tira esse dedão da campainha! Não! Não, por favor! Não, seu Dedo Sangrando! Por favor, tenha piedade, não me mate! Eu sou o Dedo Sangrando. Escuta, amigo, o senhor por acaso tem um curativo aí? Puxa, até sonhando a minha imaginação é super criativa! Quem tem imaginação mais criativa que a sua é o animador Rafael Coutinho. Ele falou de um cara que vive num mundo onde só ele é o diferente. Rafa, me diz uma coisa, meu irmão. Como tirar emoção de um dedo? A graça do filme, na verdade, era essa. Como fazer com que dedos expressassem emoções, né, sem que a gente tivesse o rosto, né, o olho, boca, essas coisas que a gente está acostumado a passar emoção para as pessoas que veem o filme. Essa história é para lá de original e ela veio do teu pai, é isso? Do Laerte, cartunista? Sim, era uma história antiga do meu pai, de 2 páginas, e a história era ótima, ela tinha todas as viradas que a gente precisava, né? O desafio era tentar fazer ela virar uma história de 6 minutos e achar mais situações onde esse sujeito pudesse ser perseguido, né, pelos polícias dedos. Qual a sua história na animação? Bom, eu comecei ainda na faculdade, lá para meados de 2002, 2001. E comecei a trabalhar numa editora chamada Bookmakers. E ali eu aprendi os rudimentos do Flash, o que, que era animação, que tipo de trabalho que dava o negócio. Quando eu saí da editora, eu já fiz um clipe do Patofu. Patofu e o meu pai eram amigos, né, Fernando Takai. E era um projeto comprido deles, de vários pequenos curtinhos feitos com amigos que eles admiravam. A gente era parte desse projeto todo. E foi nesse projeto que eu conheci o Paulo Muppet e a Luciana Eguchi, do Estúdio Birdo. Sim. O Paulo foi meu grande mentor. Como é ser filho do Laerte e também trabalhar com quadrinhos? É legal, enfim. Assim, né, o meu pai, ele é muito apaixonado por quadrinho e tem uma história de vida dedicada ao meio. A gente troca muita figurinha, né, muito autor de quadrinho, que a gente troca livro, ideias, projetos, pensei num roteiro assim assado. E angústias e prazeres do meio também, não consigo fazer uma história nova, eu pensei numa outra. Então é legal, nos aproximou e é gostoso. Rafa, adorei o nosso dedo de prosa. O que mais você poderia falar sobre os dedos, irmão? Que o pessoal goste do filme, aproveite. Foi feito com muito carinho e dedicação. E espero que vocês gostem. É isso, irmão. Vamos ver então o que o Rafa é capaz de fazer com um dedo.
Poxa, Sete, eu pedi um copo d'água e não só dois dedinhos d'água. Como é que eu vou tomar isso? Mas não são só dois dedinhos, eu botei a mão toda aí dentro. Ih, caramba! Aí, Sete, por falar em dedo, cara, você sacou a importância que um dedo tem, hein? Sim, o polegar, por exemplo, serve pra mostrar que está tudo bem. Ah, muito bom. Tá percebendo direitinho, meu amigo. O indicador serve para apontar um sujeito que está me devendo uma grana. E você quer saber se eu vou te pagar essa grana, ó? E esse aqui é o dedo anular, porque o dedo médio eu não tenho. Mas o dedo anular é bacana, porque eu posso botar um lindo anel nele. Até no dia que eu me casar. Isso se você achar uma louca, né? Esse é o incrível dedo midinho. Eu não posso viver sem ele. E eu posso saber por quê? É porque ele, além de me deixar super elegante quando eu tomo chá, ele serve para tirar as caquinhas. É, depois dessa, só usando os meus dedos pra me despedir de vocês. Aí, pessoal, tchau, hein? A gente volta num próximo programa repleto de animação entre os dedos. É, e meleca também. Que é isso? Peraí que eu vou guardar. Ih, debaixo aí? Que é isso? Fica aí, hein? Aposto que você fazia muito isso na escola, não? É, tem um monte aqui. Ó, tem a Maricota, tem a Andréia, tem a Rosana também aqui. Todas elas têm...